tinha tudo para dar errado. Quando lembro o que vive no passado, nem era pra eu estar aqui. São tantos defeitos e imperfeições dentro do meu peito, as indagações. Quem era eu? Ele escolheu quem ninguém dava nada. E nem mesmo eu em mim acreditava. Deus vê aquilo que um homem não consegue ver. Escolhe quem. Quando lembro o que vive no passado, nem era pra eu estar aqui. São tantos efeitos e imperfeições dentro do meu peito, as indagações.